Olá, bom dia, como você está? Em primeiro lugar, eu quero te agradecer por estar aqui visualizando esse vídeo e por quase 700 inscritos. Muita gratidão, muito obrigada. Eu quero dizer que esse canal é para as pessoas que desejam viver bem. Desejam viver bem. Esse canal são para pessoas fortes ou que não, que desejam ser fortes. Esse canal é o canal da cocriação. E eu quero até mostrar para vocês essa blusa que eu cocriei, né? E é assim, são com pequenas coisas que você cocria. Antes dessa blusa chegar até mim, eu pensei nela. Eu pensei nela. Forte, né, gente? Eu pensei nela, pensei nas bolinhas, que é uma blusa retrô. Eu até pensei, gente, não deve existir mais. É uma blusa retrô, é dos anos 70, se não me engano. Então não deve existir mais no mercado. Daí, não vou te explicar como, mas chegou até mim. Então aí eu quero te mostrar como é a manifestação do pensamento. Tudo começa aqui, ó. O universo é mental. Eu quero dizer para você que você não é obrigado a acreditar em mim. Você não é obrigado a acreditar em mim. Também você não é obrigado a seguir esse canal. Você não é obrigado a dar like. Bem que se você der like vai ser bom, né? Bem que se você se inscrever nesse canal vai ser bom, né? Eu vou gostar. E se você participar do sorteio, eu vou gostar mais ainda. Porque dia 22 de abril é o meu aniversário e quem ganha é você. Desde que você deixe uma mensagem aí pra você, uma mensagem positiva pra você. E quando desligar o vídeo, você tem que verbalizar essa mensagem em voz alta. Exemplo. Eu sou grata pela minha saúde, eu sou grata pela minha finança, eu sou grata pela minha família, eu sou grata por tudo, eu crio a minha realidade. Coloca a mensagem aí, mas você tem que declarar em voz alta. Isso, em voz alta, porque quando você abre a boca e fala em voz alta, aquilo ali, uau, uau, se expande, se expande. E hoje eu quero falar com vocês sobre o corona também, o Covid-19. Isso mesmo, gente. O que eu quero dizer para você é: tranquiliza! Não adianta você ficar aterrorizado, não adianta você ficar aterrorizada e colocar fogo no parquinho, não adianta. A TV já tá colocando fogo no parquinho. Você liga a televisão, já tá lá, uau! Tantos, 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 tantos. Você é quântico. Esqueceu? Você é quântico. Você cria a sua realidade. Então para com isso, para. Tudo que você foca cresce. Lembra disso? Quem é quântico tem que aqui é o ABC, aqui é o ABC da física quântica, da mecânica quântica. Você que é quântico tem que ter esse livro de cabeceira, não adianta. Aqui fala que tudo que você tem, que a tua vida antes de acontecer, primeiro é aqui. Aqui diz uma coisa muito forte. Você atraiu o acidente, sim. Você atraiu o acidente. Aqui diz também uma coisa muito forte. Antes de qualquer coisa, tudo que aconteceu na tua vida, seja boa ou ruim, você atraiu ela para ti. Então, tira o foco do Covid-19, tira o foco. Pensa em outras coisas, vai arrumar sua casa, arrumar suas gavetas, coloca uma música legal, vai dançar, tá? Limpa a tua casa bem limpa. Faz declarações fortes para você e você vai passar. Vou te avisar, você vai passar do Covid-19, você vai superar isso. Não adianta, você vai superar.
Você vai passar como nós já passamos por tantas coisas, né? Vai passar, desde que você tira o foco disso aí. O que mais que eu tenho que falar pra você? Mantras, declare os mantras, aproveita pra você organizar teu caderno da gratidão, vai lá. Eu estou contente, parará, parará, parará. Madre Teresa de Calcutá. Uma vez chamaram Madre Teresa de Calcutá e falaram assim, Madre, vamos fazer uma carreata, uma passeata, uma manifestação, tipo assim, pró-aborto, tipo assim, fora aborto. Ela falou, não, isso não. Tipo assim, sai depressão, um exemplo, sai depressão, por isso que eu não falo nessas coisas. Ela falou assim, não, eu não. Agora, se você me convidar para uma carreata, uma passeata, uma coisa pró-vida, pró-alegria, eu irei. Mas pró-depressão, assim, mais ou menos, para a depressão, para o Covid, um exemplo. Fora, entendeu? Para falar do Covid, para falar da depressão, para falar do aborto. Ela, não, eu falo da provida, eu falo do amor, eu falo das coisas grandes. Madre Teresa de Calcutá nos deu essa lição. Então não vai nessa onda não, não incentiva isso não. Outra coisa que eu quero falar pra você é sobre as leis da manifestação. O que é isso, hein? Leis da manifestação. Sabe aquela loja que não entra ninguém? Sabe aquela loja que tá ali, que parece que ninguém entra, ninguém compra? Isso tudo foi da mente de uma pessoa. Uma pessoa manifestou, jogou um pensamento ruim para aquela loja, para aquele ambiente de trabalho que não entra ninguém. Então, o que eu quero dizer para você? A mesma energia que você cria o ruim, você cria o bom também. A mesma energia que você cria a coisa ruim, que você emite, ou outra pessoa, qualquer ser humano, emite uma vibração negativa, emite uma energia ruim para o teu local de trabalho, emite uma vibração ruim para você, que às vezes pega no aparelho celular, às vezes pega no computador, e às vezes pega até em você, porque foi uma energia ruim desse jeito, um pensamento ruim, que são as leis da manifestação. Você também pode produzir o que é bom. Uau! Uau! Você pode produzir a tua riqueza, você pode produzir a tua saúde, você pode produzir tudo, porque você é um co-criador. Deus está aqui, que é o criador. E você está aqui como co-criador. Então, vamos treinar o teu pensamento, o teu sentimento, a tua fala. Uau! Uau! O que mais que tá aqui, Eliane, pra você falar? Ah, beleza! Tudo que foca, cresce. Então, foque no que você precisa. Ah, uma frase maravilhosa. Não adianta você ter carro blindado se tua mente não é blindada. Olha que forte isso. Mais uma vez, uma certa pessoa, uma certa senhora mandou blindar o carro estava blindado, uau, no carrão blindado. Só que teve uma vez, o pensamento dela não estava, a mente dela não estava blindada. Então, alguém foi e bateu na traseira do carro, e aí ela teve que sair do carrão blindado. E o que aconteceu? Isso aí. Então não adianta você ter carro blindado se tua mente não é blindada. Então blinda a tua mente. O que mais, Eliane? Ah, simples, gente. Ah, gente, muito simples. Você quer fazer alguma coisa, né? Aqui fala aqui, ó, nesse livro, algo que eu adoro, que eu amo. Uma das frases que eu mais gosto nesse livro é o seguinte. Não precisa, se você quer, começa pelo primeiro degrau. Você não precisa ver a escada inteira. Se você quer fazer alguma coisa, comece por você. Aqui, ó, pelo pequenininho. Depois sobe degrau por degrau. Tem
gente que quer fazer alguma coisa e aí já quer saber o que vai ser lá no último degrau, né? Tipo, vai fazer um curso ou uma faculdade, qualquer coisa, já quer saber. Ah, eu vou começar assim, né? Mas e quando eu estiver lá no sétimo período, vai ser como? Aí termina que não faz nada. É ou não é? Então, se você quer, tá? É uma das frases do segredo. Se você quer fazer alguma coisa, comece de um passo, depois outro, depois outro, depois outro. Eu até fiz um desenho aqui, muito legal, que eu acho, que vai me acompanhar na a vida toda. Aqui, ó. Você pode fazer também no teu caderno da gratidão, que eu adoro. Ó, começa aqui, ó. Vai no primeiro degrau, no segundo degrau, no terceiro degrau, e aí vai, e aí vai, e aí vai. Quando você pensar, já tá lá em cima. Saúde, sucesso, amor, alegria, vida. E aí, tá, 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 tá. Então é isso. Então, é um dos mantras de hoje, que não pode deixar de mantrar, né? Papel e caneta em mãos, um mantra. Vou jogar um mantra aí pra você. Vamos lá. O amor divino me cerca, me envolve, me absolve e eu caminho em paz. Uhul! Esse mantra aqui, ó. Toca no chakra, toca no chakra. O amor divino me cerca, me envolve, me absolve e eu caminho em paz. Ganhei até palma. O amor divino me cerca, me envolve, me absorve, eu caminho em paz. O amor, fala pra você aí, ó. O amor divino me cerca, me envolve, me absorve e eu caminho em paz. O amor divino me cerca, me envolve, me absorve, eu caminho em paz. Eu acho que eu já falei todo o recado. Se tiver algum outro recado pra passar, eu passarei adiante. Então, mas no próximo vídeo, deixa sua mensagem aí. Mesmo se você já tiver deixado no vídeo anterior, pode deixar mais. Deixa mais. Deixa uma mensagem positiva pra você. Seja uma pessoa pró-vida. Seja uma pessoa pró-amor. Seja uma pessoa maravilhosa. Que você vai estar ajudando a você mesma e aos outros que o cercam, tá bom?